Aí, galera, presença ilustre aí do nosso querido Lucas Peperário. Bota aí, Mr. Chiru. E aí, galerinha? Salve, salve, Leandrão, ó. Isso aí é parceiro, ó. Toca aí disso aqui. Tamo junto, irmão. E pessoal, o videozão de hoje, como vocês podem ver na thumbnail, no título, vai ser um pouquinho diferente, né? Mostrar aqui um pouquinho do setup gamer super especial meu aqui na Terabyte. Vou mostrar um pouquinho também, né, do ambiente aqui pra vocês. Vou pedir pro Mitsushiro fazer um takezão, né? Vocês já podem ver aqui que o Brunão fica próximo. Não vou mostrar, não. Ó, o Brunão fica... Não vou virar, não, mas o Brunão, aqui, ó, fica nessa portinha aqui. Próximo da cozinha, mano. Tem que ser próximo da cozinha, próximo do banheiro pra dar certo, mano. Aí, isso aqui é uma areazinha, um loungezinho. Nossa, né? Cheio de cadeira game. Pra gente tomar um cafezinho, né? Naqueles intervalos. No almoço, a galera, a maioria, que a gente tá, cara, no bairro maneiríssimo, né? Aqui em Curitiba. Só rapidinho, só mostrar pra vocês, fazer um giro. Ó, tá vendo? É o centrão de Curitiba. Então, tipo, a maioria das vezes a gente desce, né? Quando é pra almoçar. E tem aquela galera que fica, né? E dá aquela resenha, que a resenha rola solta, cara. Principalmente quando tem lançamento de jogo, lançamento de hardware. Nossa, a resenha come solta aqui. Então, vamos lá. Entrar aqui na estúdio da Terabyte, né? Podia botar aqui, né, pô? Brunão. Brunão Gamer na parada. Pode chegar, mano. Pode chegar. Então, todo dia, né, o Brunão se depara aqui com esta salinha, com esse novo, o mais novo estúdio, né, da Tera, que antes isso aqui até fazia parte do estúdio também, né, o estúdio vinha aqui, ainda ia mais pra trás, né, deu uma reduzida agora, mas ainda tá bacana pra caramba. Então, minha missão aqui, minha primeira missão é mostrar todo o meu setup aqui pra vocês, beleza? PCzão, toda a minha configuração, né, de gravação também, iluminação, câmera, os periféricos, monitores... Cara, o PC, vocês vão ficar em choque, mano, com o PC. Vocês vão ficar em choque. Ainda não ativou o seu Windows, meu parceiro? Então se liga no que eu vou te mostrar agora. Além das opções de uma key, agora você tem a opção de comprar logo duas. Vai ativar o seu Windows em dois PCzões. E não esquecendo do desconto exclusivo aqui do teu camarada de 20%. Mais detalhes da promoção e outros softwares na descrição do vídeo. Então deixa eu começar aqui pela área do quê? Do criador de conteúdo, né? Tem um quadrinho aqui, ó, pra eu poder organizar minhas ideias. Vou mostrar muito não, porque ainda tá incompleto. Tem muita coisa pra escrever nesse quadrão. Já apaguei ele hoje, né? Então essa aqui é a visão de vocês, né? Lá pro cantinho, né? Onde eu gravo. Então aqui é a nossa câmera. Eu tô aqui com o meu equipamento, né? Equipamento da Graphtech mesmo. Eu utilizo tanto para Grape, os vídeos que eu tô gravando ali, né? Eu utilizo essa Canon 7D. É aquele modelinho Mark II com a lente, aquela de 50mm, que dá aquela imagem maneiríssima que vocês veem aí no canal. Então, vocês já estão vendo aí câmera, né, kit de iluminação também, é um softbox na frente. Aquele monitorzão ali, né, o HQ, vocês já estão vendo os dois monitores que eu utilizo, três na verdade, né? E esse aqui eu uso mais quando eu preciso de uma gravação e eu utilizo o monitor, eu uso os três monitores, né? Esse aqui é mais tipo um retornozinho. Então o monitor ali na esquerda, quando eu gravo, ele sai da frente. Esse aqui também vem pro cantinho, pra poder ter a visão, né, até a mim lá. Agora estão vendo um softbox, né, aqui de frente, um lateral e um para recorte em cima. Aqui na direita a gente tem uma areazinha que a gente fez nova, né, pra poder fazer algumas fotografias. Estão vendo aqui vários produtos Super Frame que chegou pra gente. É aqui embaixo a bancadinha da AMD, que tá montadinha, tá no esquema, né, com aquela tuffzona que eu falo pra vocês, a X570. Bancada da Intel, né, a gente teve que tirar a plaquinha mãe também, a Z490 Tuf, né, pra poder fazer um outro projeto, um outro vídeo, mas aqui é a bancada da Intel. Vocês já estão vendo a placa mãe? Nossa, cara, essa aí já vale um PC, cara, essa aí já vale um PC. É uma X570 Aorus Extreme, uma X570, né, chipset, topo de linha da AMD, ó, pastinha térmica dos testes, caixinha de parafuso, isso aqui tem parafuso pra tudo quanto é jeito, papel higiênico não é pro Brunão soltar o barro, não. What? Aqui é pra limpar a pasta térmica, né, ó, aí, ó, fazendo lambança, né, ó.
mais lentes, equipamentos, mais gravação, né? Dois gravadorzinhos que a gente usa pro lapela, aquele baúzão ali também para as fotografias. Aqui embaixo também, né, tem uns gaveteiros onde a gente guarda algumas pecinhas, né, alguns componentes aí para até para os testes também, cooler, processadores, estão todos ali. Deixa eu passar aqui para o meu cantinho, a mesona. Agora sim a iluminação fica até mais suave. Aqui atrás tem a prateleira, né, com todo o hardware, né, essa prateleira focada em organizar, vai lá para aquele cantão lá e aqui vai ficar só para um produto ou outro, para mais para uso de cenário, né? Então a gente tem aí uma boa baguncinha. Não repara na bagunça não, que isso aqui nem aparece no vídeo, hein? O Brunão é cafecólatra, né? Cheio de café aí, ó. Canequinha da Grape Tech, garrafinha, porra do cabelo do Mitsushiro que ele largou aqui, que ele fez o vídeo dele. Ó, iluminação caseira, né? E todo o nosso, né, todo o nosso material de hardware, né, e tem muito mais, isso aqui é só o que fica aqui por enquanto, né, então bastante coisa, tem uma baguncinha ali no chão também, ó, que maravilha, né. Então já deu para vocês conhecerem um pouquinho do escritório, né, agora vamos ao que interessa, que é mostrar todo o super setup aqui da Terabyte, e já falo para vocês que tá vindo up, tá vindo atualização. Essa aqui é a minha bancada, né, a minha mesa, uma mesinha da Cougar. Vou pedir pro Mitsushiro mostrar aquele takezão massa, né? Até do vídeozão que a gente fez para essa mesa da Cougar, né? Entradinha USB, P2, controle de RGB, que o RGB eu deixo desligado, né? Mas todos os controles aqui na própria mesa. E agora vamos conhecer aqui o kit de periféricos, né? O mouse é um Big Boss, né, com sensor 3360, Pixel 3360, bichão vocês já conhecem, né? O teclado é outro Superframe, é o Player Run da Superframe, é o Full Size com Switch Ultemo Blue, né? Pra mim tem que ser Full Size, cara, eu não consigo trabalhar com TKL, impossível, eu uso muito número, né, cara? Então ficar usando em cima é zoadão, eu não gosto. Meu headset, que a galera, nossa, tá curtindo de montão, é o Velka da Superframe, muito bom também, cara. Muito massa, esse aqui foi um dos melhores periféricos que eu curti da Superframe. Na verdade, meus preferidos é o Big Boss e o Velka, né? São meus preferidos aqui da Superframe. Meus monitores, né? Como eu canso de falar para vocês, meu 2.5K é meu principal, né? Quando eu vou fazer uma thumbnail, inclusive a thumbnail desse vídeo, eu fiz nesse monitorzão aqui, né? Alguma fidelidade de imagem, de cores que eu quero, eu vejo com um camarada aqui. 2.5K, 27 polegadas, painel IPS, né? Tem no site da Terabyte, inclusive todo o material aqui tem, né, no site da Terabyte, né? O meu secundário é de 32 polegadas, 144, 165 Hz, ou 144, não lembro. É aquele blue case de 32, né, 1ms, né? Ele tem um painel TN, é o painel VA, porém é qualidade de cores, não se compara, né, com painel IPS. Lógico que tem qualidade, tem suas, tem a firmware, tem características, né, tem só colocando lado a lado que um tipo um leigo conseguiria entender. Beleza, então esse aqui é todo o meu setup. Tem um microfone também da Logitech, aqueles, no qual é o nome dele, cara, é o Snowball Ice da Logitech. Muita gente pergunta qual é o microfone pela qualidade sonora do bichão, né? E agora vamos lá pro cara que faz tudo acontecer aqui, cara. Produção de vídeo e jogos, cara. Jogos é absurdo. Acho que eu nem teria tempo e jogo suficiente para jogar com esse cara aqui. Mas ó, o PCzão, cara, ó, sem filtro, nem maquiei nada. Vocês vão ver a parada aqui no, na real, né? Não adianta eu botar o PCzão todo bonitinho, tampa lateral fechadinha, bonitinha, e mostrar para vocês, ai, olha só, setup dos sonhos. Não, a parada aqui é, tu vai ver um rato dentro do computador. É um rato segurando a placa de vídeo, o suporte da placa de vídeo é um rato vivo. What? Esse moleque é imbecil, né, cara? Mas olha o PCzão aí, ó. Gabinetezão aí da Cooler Master. Nem mexi nesses fãs, no RGB dos fãs, ó. Meti logo ali um monitor em cima do gabinete, olha que maravilha. É a organização do teu camarada aqui mesmo, do Brunão. Olha eu aparecendo lá no NZXT. Então a placa mãe, vocês já viram. É uma X570, né? Uma Aorus Extreme, né? Topo de linha, placa mãe. Essa placa era do tiozão, cara. Era do tiozão, ele fez umas trocas, agora ele tá com uma Godlike, ele passou essa pra gente.
placa de vídeo, vocês estão vendo, já que é uma Galaxy, uma RTX 2060 Super, que eu já falo por quê. Placa de captura é o Gato 4K, 60 FPS, né? Temos aí, ó, 32 GB de RAM, 3.000 MHz, 3.200 MHz da PNY, né? Memóriazinha, não botei RGB, memóriazinha simples mesmo. Tá vendo ali também, ó, o SSD da Aorus, baita de um SSD de 1 TB. Esse é o armazenamento da máquina, apenas 1 TB. Um NVMe de alta velocidade, cara, extrema velocidade, né? E Brunão, vamos ao que interessa, tá? SSD, fonte, nem falamos a fonte ainda, mas vamos ao que interessa. E o poder de processamento da bichana, mano. Vocês já viram ali que é um Ather, um NZXT, né? Um Kraken de 360mm. E o processador é um Ryzen 9 3950X, processador atualmente o mais bruto da linha mainstream, né? De desktops, cara, bichão demais, já vamos falar um pouquinho de como que o teu camarada aqui trabalha com essa máquina, né? Então, hoje teu camarada, né, trabalha praticamente com a criação full, na criação do conteúdo, né, tanto da Grape Tech quanto da Terabyte, né, e Terabyte mais redes sociais. A Grape hoje o foco tá sendo Telegram, né, que o link tá aqui embaixo, e o YouTube, né, Terabyte já são mais redes. Então, cara, esse é o setup para atender toda essa demanda, né? E faz parte do setup também, né? Um iPhone 11, né? Onde eu faço aí live no Instagram, na Terabyte, né? Faço algumas fotos, alguns posts, né? Inclusive, tô no Zap aqui, mano. Tô fingindo que eu tô trabalhando hoje. Tô igual o Misoshiro, moleque. Outro dia eu peguei o Misoshiro aí. Desgraçado, cara. Se você tiver o take aí ainda, moleque, o dia que eu te peguei... Seu miserável. What? Então, na produção de conteúdo, né, não edito mais, editei muitos vídeos aqui pro meu canal. Hoje o Misoshiro, né, que edita todos os vídeos aí da Terabyte, da Grape Tech também. Então, essa missão não é mais minha. A máquina parruda para esse trampo, né, precisa, tipo, ele precisa muito mais do que eu hoje. Pra mim, é uma máquina pra eu fazer uma transmissão, então eu troquei minha plaquinha de vídeo com a dele, né? Hoje eu tô com a 2060 Super aqui, eu tava com a 2080, né? Uma 2080 foi pro PC do Misoshiro, a 2060 Super pra mim, que eu precisei... Ah, mas uma RTX não tem necessidade, tem pra usar o broadcast, vocês veem que aqui não tem fundo verde, né? Então o broadcast, né, me recorta, ainda dá uma boa qualidade aí pro mic, e a gente poderia fazer com a GTX do mic. Mas pra me recortar tem que ser uma RTX, né? Então, preciso da plaquinha ali. O processador também é coisa pra caramba, né? É mais, tipo, é mais uma herança do tiozão aqui pro PCzão do Bruno, né? O tiozão hoje tá com 3900XT, mas daqui a pouco ele vai fazer um up aí para os Ryzen 5000, né? Isso aí é fato. E o outro up que eu tô esperando, né? Onde eu vou substituir a tela secundária, né? É a tela secundária, mas eu não sei se ela vai ficar sendo minha tela primária. São os monitores Super Frame que estão chegando. Vai ter Super Frame 2.5K também, né? O painel ainda não está decidido, mas então quando decidir, eu vou decidir se ele vai ser o primeiro ou o segundo. É, a tela de 32 aqui para mim é muito grande, eu acho que uma secundária, se fosse só ela, ok, já trabalhei uma vez só com ela. É, mas, pô, pra secundária é muito grande, então a de 27, na minha opinião, já tá de excelente tamanho. 24, 27 já tá de excelente tamanho para uma tela secundária. Então esse é o meu cantinho, esse é o meu estúdio hoje aqui na Terabyte / Grape Tech, né? Espaço da Terabyte, mas a Grape Tech também tem uma ativa aqui também, né? Toda a produção é feita aqui também, né? Nossa, por que eu... Você é retardado? Então eu tenho uma outra proposta aqui pra vocês, pra gente finalizar. Eu queria pegar a sua opinião. É, curtiu o estilo do vídeo? Quer que o Brunão faça um tour pela Terabyte / Curitiba? Você já conhece bastante lá Joinville, né? Em Santa Catarina, lá a fábrica de PCs, né? Tem um vídeo, eu vou deixar aqui no card sobre a fábrica de PCs, né? Onde eu faço
um tour pela nova terabyte lá, uma ampliação do barracão lá do onde fica os PCs, a montagem, pregada de funcionário lá. E aqui é a sede de Curitiba, né, onde temos o atendimento, faturamento, né, gente pra caramba trabalhando aqui também. E tem muita gente home office aqui também, dá pra ter o home office, né? Então tem muita gente home também, então aqui, cara, os escritórios são cheios, são maneiros. E eu queria fazer um vídeo como é trabalhar na Terra. Eu sei que vocês sabem como o Brunão trabalha na Terra, acho que vocês têm um pouquinho de noção, um pouquinho de ideia, né, como é que é meu dia a dia aqui e tal. Mas eu queria mostrar pra vocês, desde o início, né, desde lá da minha casa, minha caminhada aqui até a Terabyte, né, mostrar um pouquinho dos arredores aqui, mostrar um pouquinho da galera, né, do sonho de trabalhar na Terabyte. É, vocês querem? Curta esse vídeo? Deixa aqui embaixo que o Brunão traz pra vocês. Fechou? Fiquem com Deus. Forte abraço, beijocas no coração de vocês. E valeu. Oh, this new crazy mother-